Salve galera, beleza? Tio aqui trazendo mais vídeo pro canal e esse vídeo eu estou trazendo um vídeo um pouco diferente aqui. Vocês já estão sabendo o que que é, né, cara? Pô, tá mandando beijo pra quem, cara? Eu tô Pra aqui no. garota, Eu porra. tô aqui no Wendel. Ele tá com o cavalo branco dele. Eu tô na pampa. E nós vamos ali pegar os bichos, boi. Os bichos de cavalo, tá lá na frente já. Então o Wendel vai filmar eu, então eu vou dar um pause aqui. E aí, cheguei. Tudo dois? Tá com aqui o safá rolável. E aí, galera? Nós vai, hein? Vai que vai. Ah, Thiaguinho, tá com medo do boi? Ah, esse boi que falou que não pega atrás? Aí. Ei, boi! Mã! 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 Derruba a vaca, Thiaguinho, derruba o boi! Bora buscar os outros. Aí, ó. Vai. Que foi, Thiaguinho? Quer bater, caralho? Pô, calma aí, passou, viu? Vai, Thiaguinho, toca. Dá-lhe uma nela. Ô, Thiaguinho, vai no passo, cara, senão vai ficar ruim pra caralho. E aí, pessoal? Bora lá. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá, bora lá, pessoal. Bora, vai, bora, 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 bora. Passa na frente, não vai, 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 passa de passa na frente. Passa, senão meu não vai passar não, cara. Tu vai pra onde, vaca? Volta! Ai, ai, ai! Eita, carai! Vai tocando não, Thiaguinho. Debota pra correr, não. Vai no pato, senão o meu vai correr. Eu tô tentando tocar o cavalo, segura mais. E aí, pessoal, o Thiaguinho, hein? Porra, pessoal. Já tô cheio de carrapato já. Puxa o rabo do boi, galera, aqui. Eu vou puxar o rabo do teu. Cadê os cavalos, meu? Olha lá. Não, bota as vacas pra correr, não. Aí, ó, o meu cavalo, ó. Olha a vaca ali, cara. Vou lá pegar os cavalos. A vaca ali ficou pra trás, filho. Pega ela lá. Ficou um pra lá, ó. Olha lá, ficou lá, ó. Não vai. Vem correndo com ele, não. Aí, ó, como é que vem? Thiaguinho, não vem correndo com ele não. Vem no passo. Quem tá mancando? Só
Só. Passa aqui e pega a escova. Passa aí e pega a escova. Passa aí, pega a escova. Bora, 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 bora. Bora, boi, bora, boi. Olha o touro bandido aí, pessoal. Ah, boi, toca aí, Thiaguinho, hein? Eita, carai! Segura! Aê, Thiaguinho! Tá vendo, Thiaguinho, hein, ó? Aê! Toma, Thiaguinho, quer ir filmando agora um pouquinho? Vai! Chega aí! Tá o Thiaguinho vindo pra pegar a câmera. Porra, tá filmando. Toca aí. E aí? Tá ligado. Calma aí, galera. Eu vou pausar aqui, depois eu volto. Ele bateu? Vi. Caralho, deu uma batida no cavalo, mano. E aí, pessoal? É o meu. Aí, galera. O Ender ali. Eita! O Ender é muito maldoso. Ué, cadê o outro boi ali? Já fui tudo na frente. Cadê os cavalos? Já foi? Qual foi? Bora, ué. Bora. Ihu. Bora, pão. Agá, filha da puta. Boizinho bravo da porra. Cadê os outros cavalos? Já foi lá na frente? Cavalo morreu onde, ué? Cavalo. Pai dele, eu acho que foi pai dele. Foi teu pai que botou o entulho aqui? Foi? E é isso, galera, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa um like. Deixa um like, ó. Deixa um like, ó. Se inscreva no meu canal se você não for inscrito. O boi tá indo lá na frente, galera, que nós não vamos filmar mais não. Já tem 8 minutos de vídeo. Demora muito pra postar, galera. E é isso. Se inscreva no meu canal. Volta aqui, volta aqui. Volta aqui. Se inscreva no meu canal se você não for inscrito. Deixa um like. Amor seus amigos. E é isso, falou. Falou e tchau.